Camila Galletti! Convidada nova! Tia! Convidada velha! E Polly! Doutora! E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Arroba Treinando com Polly no Instagram, me segue lá e pode pesquisar no YouTube, Treinando com Polly também, lá tem um monte de vídeo de treino pra vocês. Deixo vocês em excelente companhia, bom final de semana. Segunda-feira, compromisso firmado, 3 horas da tarde, o nosso Mulheres. Boa aula e até segunda-feira. Beijo! Tchau, Rê. E aí? Ai, trouxe a moça nova hoje, doutora. Oi, tô aqui. Oi, Camila presente na aula. Camila presente na aula, gente. Hoje eu trouxe um treininho diferente pra vocês. É? Nós vamos fazer um treino progressivo. Tá. Progressivo de repetições, então vai funcionar assim, ó. Sempre começa com uma repetição, aumenta pra 2, 3, 4, 5 e eu vou mostrando e vocês vão me seguindo, fechado? Fechado. Vou pôr meu cronômetro aqui, ó. Bora lá, 45, bora lá, Camelinha! 45 segundos executando, aí tem uns segundinhos pra eu mostrar pra vocês o próximo e a gente faz mais 45. Vamos lá, doutora! Vamos lá! Então, ó, já é sábado. Vou precisar de um espaço aqui, ó, tá. Então vocês dão um espacinho porque a gente vai deslocar pro lado aqui, ó, tá pois bom? Não. Vocês em casa também. Vou mostrar primeiro, olha pra mim. Desloca pro lado, toca uma vez a mão pertinho do chão. Desloca pro lado, 2 vezes. Lá, 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes, até acabar os 45 tá. segundos, combinado? Ah, eu já treinei isso na época que eu fazia rugby. Rugby? Eu fui jogadora de rugby. Help me, senhor. Bora? Bora. Então bora que tá valendo. Faz no seu tempo, uma vez. Sobe e desce 2 vezes. Ah. Tia, sabe contar, tia? Agora 3 vezes. Um, isso. 2, 3. Agora quantos? 4. 4. 3, 2, 1. Mais um pouquinho. Quantos? 5. 5. Aê! 3, 2, 1. E aí? Aí revezando o braço, 6. Tô fazendo com o mesmo. Tanto faz. 2. Contanto que desça. 3. 4. 5, último. Ó, a galera é boa, bora. Ela é treinada. 7. 6. A dica é: começa pelo número pra não esquecer qual é. 3. 2. O próximo é qual? 8. Esse é o último. 8. Vem. Ó, a cabelinha manda bem também. 7. Só tem mulher bonita hoje. 6, não é? Só mulher bonita hoje, né? 3. Todas lindas. 2. Deixa eu prender. 1. Respira. Esquentou? Tia, tá gata, né? É que tá batendo no microfone, vou deixar assim. Agora é mais complexo. Tá. Sobe um joelho, sobe um joelho. Um do lado, aí aumenta. 2 vezes um joelho, 2 vezes outro joelho. 2 do lado, ela, tia, já tá me olhando, ó. 2 do outro. 3, 4. E quanto mais rápido você fizer, melhor. Tá combinado? Bom. Preparou? Preparou. Valendo. Tanto faz a perna, tá? 1 de cada lado, agora 2. 1, 2, 1, 2, 2, 2 e 2 e 2. E agora? 3. Perde. Eu agora sim tem que pensar, a gente nem sente que tá malhando. Não é? É verdade. 3, 2, 1. E aí? 3, 2, 1. Agora 4. 4, 3, 2, 1. Outro lado. 4, 3, 2, 1. Você vê que a gente usa a coordenação, a cabeça e o corpo. Nossa, 3, tô completamente 2, fora da coordenação. De novo, vem com essa. 5, 5, 4, 3, 2. A outra perna agora, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Do ladinho. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 2, esse ai, é o último. Eu adoro essa música. Respira. E aí, tudo bem? A galera achou que era hora de correr. Ela foi embora. Volta, se engasgou. Voltei. Ela engasgou. Olha pra mim agora. Vou mostrar de ladinho. Ai. Pra mostrar o exercício. Ai. Afunda. E aí, ó. Difícil. E aí, troca. E aí a gente faz 2 de um lado, 2 do outro, 3 e 3. Combinado, Pan? Combinado, meninas? Então prepara, eu vou ficar de lado pra ver a execução. Faz no seu ritmo e não precisa tocar a mão no pé, contanto que você leve o pé pra frente. Preparou? 5, 4, 3, 2, valendo. 1, agora troca a perna. 1, agora faz 2 com a mesma perna. Pisa lá atrás. 2, trocou.
Tia, tudo bem? Tudo bem, eu tô prestando atenção. Dois. Eu vou ter que virar pra tia porque ela rouba. Três. Dois. Um, troca o lado. Eu tô prestando atenção, às vezes. Afunda. Três. Dois. Um. Agora quatro. Quatro. Ui, tirou com... Eu adorei a cor do macacão da Camelinha, vou vir assim, da Galéter. Peraí, de quem? É o macacão? Pama tá de macacão? Da Galéter. Ah, vai. Bom. Quatro. Prestei atenção até. Eu quero pagar pra ver a tia com esse macacão. Dois. E o último? Agora troca. Cinco. Nossa, pega, né, doutor? Cinco, pega. Quatro. Três. Dois. Troca a perna pra terminar agora, ó. Cinco, quatro, três, dois, cansou, cansou? Tá bom, viu? Agora a gente vai trabalhar um pouquinho os braços, ó. Um em cima, puxando o cotovelo pra trás, um empurra pra trás. Então vou fazer de lado, ó. Cotovelo pra baixo e pra trás. Braço pra trás e volta. Dois, três, quatro, mesmo esquema. Combinado? Valendo. Combinado. Bora. Um, empurra. Um, agora dois. Dois aqui. Dois atrás. A música do vídeo é show! Três. Agora três atrás. Três, dois, um. Lá em cima, quatro. Quatro, três, empurra o cotovelo. Dois ao seu... Lá atrás. Quatro, três, dois, um, em cima, quatro, ou cinco, né? Quatro, três, dois, mais um, um, e atrás, cinco, quatro, três, dois, cinco. Um, mais uma vez. Nossa, pega o ombro, né, doutor? Pega, cinco, puxa. Aperta o meio das costas. Puxa, né, Camelinha? Três. Demais. Dois, o último. Agora empurra pra trás pra terminar. Seis. Ô, Camelinho, o cordão daqui cinco, tá maior que o de lá. Quatro. Isso. Três. Puxa pra dois, ficar bonitinha na TV. Um, respira. Nela. Porque a gente é muito desleixada, né? Tô cuidando da Camelinha, ela é tão linda, tá cordão maior de um lado. Tá cordão pronto. Ai, meu Deus, a tia tem toque, gente. Agora segura aqui um pouquinho pra gente regenerar, respirar numa pausa ativa. Sem parar, nós estamos descansando. Combinado? Combinado. Agora a gente vai fazer assim, ó. Um pouquinho de cada do que a gente já fez. A gente vai fazer um de cada. Tá um bom. De cada. Então o primeiro é o que desloca. Tocou no chão. Tá. Faz aqui. Tá. Um Rita só de cada Lee, lado. Eu adoro ela. Aí voltou? Voltou. Nossa, eu adoro a Rita Lee. Sou apaixonada. Tá voltou bem. No meio, qual é o segundo? Vocês lembram? Memória, Pan, qual foi o segundo? É o segundo, da perninha. Da perninha. Então eu fiz para um lado, toquei no chão um, fiz para um lado, toquei no chão outro. Faça a perninha. Um, repita a perninha um só. Tá. Tá? Qual foi o terceiro? Aquele que... Agachamento. Isso. Pra frente. Repete, vamos fazer duas vezes um só de cada lado. E o último, do bracinho, duas vezes um só. Tá. Combinado? Beleza, agora eu quero ver. Combinado. Ah, agora deixa eu quero ver a coordenação. Aqui. Agora eu quero ver. Coordenação é memória. É. Tá preparado? Quem vai treinar com vocês? Me faz. Ah. Quem? Peraí que eu te travei. Alô, quem alô. Vai treinar com vocês segunda-feira ao vivo? Quem? Eu. Minha amor. Arrasou. Então vai fazer uma aula especial. Lança! Posso? Lança perfume! Valendo! Desloca. Vai! Show! Mude, a meu amor, que parou, cheiro perninha. De coisa maluca. Sobe do lado. Mais uma vez, sobe, meu bem. Sobe do lado. Agora afundo, afunda, chutou, troca o lado. Troca o lado. Um pouco perdida. Tia, só vai. E o último é o do bracinho, ó. Eu também, galera. Um e de novo, igualzinho. Um e... Ok, o começo. Desce. Desce. Agora o joelho, sobe o joelho. Um, um do lado.